sei que já é agosto, mas vocês sabem, né? A gente tá nessa de gravar um pouquinho mais pra frente, pra acumular ainda mais coisas e que esse vídeo, pra fazer com que esse vídeo tenha 3 horas de duração. Estamos aqui eu e Cookies Creyson, meu fiel escudeiro. Eu sou o fiel escudeiro da minha mãe! É! Não, que eu não quero gravar. Quero ficar amando. Então tá, sai da mesa, Cookie. Quer ficar sentada aqui? Então fica. Vai, deita, deita. Isso. O que eu tenho pra falar sobre o mês de julho? Nada. Então vamos começar. Olha, gente, eu não sei, tem muitas coisas aqui hoje. Como sempre, né? Mas vamos abrir essa aqui, vai. Tá escrito que é do Bordado Estúdio. Que deve ser o quê? Um estúdio de bordados. Carol! Fiquei super feliz de te conhecer. Você é tão simpática quanto nas redes. Olha, a gente se conheceu pessoalmente. A proposta da Bordado Estúdio é fazer peças básicas com detalhes personalizados. Ah, eu sei quem ela é! Ela tava no, na feira do Jardim Secreto. Se você é aqui de São Paulo, você sabe que acho que uma vez por mês rola uma feirinha de pequenos produtores que fazem as próprias peças, que vendem coisas manuais e tal. E ela tava lá, daí ela me encontrou e falou: ai, vai lá no meu stand, não sei o quê. Aí eu fui e agora ela me mandou presentinhos, vamos ver. São camisetas bordadas. Ai, que legal! Olha, broke and famous. Sou eu, né? No caso. Deixa eu ver, tem mais um aqui. Cute, but psycho. But cute. Também sou eu! Quebrada, famosa e psicopata. Sou eu. E aí ela mandou... Não sei o que que é isso, deixa eu ver. Olha, é um cantor. Carol, quando escrevi a música Caneta Permanente, pensei naquelas pessoas que entram em nossas vidas e sem querer nos fazem enxergar as coisas de uma maneira diferente. Gostaria que você recebesse meu EP antes de todo mundo e também te convidar para o show de lançamento nesse próximo sábado. Eric Matern. Matern, sei lá. Olha, é um gatinho, gente. Oi, tudo bom, Eric? Tô brincando, gente. Sou comprometida, mas a Maqui não. Calma aí que eu vou mostrar o Eric, só um minuto. Ai, será que a música é boa? Ai, Mac, e agora? Preciso saber, gente. Eu não tenho aparelho de CD em casa. Será que tá no Spotify? Este aqui é o Eric, olha. Oi, Eric! Olha, gente, ele parece o Kaique Nogueira um pouco. E ele é compositor. Ai, Eric, calma aí, deixa eu procurar o Eric, peraí. Mas o que tem a ver com os bordados? Não sei, mas veio na mesma caixa, Mac. Não importa, né? Você acha que ele canta que tipo de música, Mac? Sertanejo? Não. Pop? Thiago York? Thiago York. Tá, vamos ver. Pega aquele livro empoeirado, escondido na estante no quarto do seu avô. Sabe aquele pote de palmito já vencido no fundo do armário lá do corredor? É assim que eu me sinto quando saio para o bar com meus amigos quando a semana acabou. E vejo essa garota lá bem longe, ela me mostra o seu sorriso e eu aqui envergonhado já imaginando o gosto dos seus lábios já... Respira, Eric! Refrão. Ah, fofinho, Eric. Boa sorte. Acertou, acertou. Tá, vamos para o próximo. Vou abrir isso daqui. Não sei o que é. Eu nunca sei. Eu sempre falo isso. Nossa, gente, sério. Não sei por que vocês me assistem ainda, juro. Mas continuem aí, não é mesmo? Que é isso? Olha, que é isso? Yay! Carol, tudo bem contigo? Estamos enviando esse presentinho para que você curta um pouco dos jogos Galápagos. O Dobo é um tipo de jogo de cartas. Galápagos. Você conhece Galápagos? Não, mas não fala Galápagos. Ai, desculpa, professor Pasquale. Maqui, é pra jogar com os amigos, então é pra jogar com você, tá? 55 cartas, 8 símbolos e sempre um único símbolo em comum entre duas cartas. Encontro... Você entendeu? Não, mas eu achei misterioso. Calma aí, 55 cartas, 8 símbolos e sempre um único símbolo em comum entre duas cartas. Olha, Mac. Ai, tá, depois a gente vai descobrir como é que joga isso, mas já gostei. Tá, vamos abrir esta, então. O Cookie tá com fedor, porque ele não tomou banho ainda essa semana. Daí ele tá com um cheirinho de fedor gostoso. Sabe aquele fedorzinho de chulé de pé? Ai, que delícia. Eu gosto. Eu gosto de chulé de pé, eu gosto. Tem caixa dentro da caixa. Arthur Pezzi? What? Tá escrito Arthur Pezzi. Calma, vamos checar o que está acontecendo aqui. Gente, Arthur, olha, Arthur, que youtuber. Olá, Arthur.
Tudo bem? Preparamos para você um super kit com o nosso lançamento da Farma Ervas. Olha, gente, é produtos de barba para Arthur. Adorei. Tem um shampoo para barba, cabelo e bigode. Um óleo para barba. Ele vai pirar, gente. Ele vai pirar. O Arthur ama essas coisas. Tem um balme pós-barba. E tem uma pomada modeladora. Arrasou, Farma Ervas! Que legal. Deixa eu ver se é cheiroso, né? Porque se não for cheiroso, eu não aprovo. Porque eu que vou ficar cheirando a barba dele. Gostei. Me ajuda, Cook, me ajuda a abrir, vai. Rasga. Morde. Ah, tchá! Ai, que fofo! Ganhei uma bolsinha, Cook, da Cord. Yay, Carol! Ficamos muito felizes em perceber que você adorou e usou muito a bolsa que te enviamos. Sabendo mais ainda que nossa marca tem tudo a ver com você, estamos te enviando outro presente fofo e com muito brilho. Ai, que amor! Ai, gente, Cook, olha! O que é isso, mãe? É um animal? É um bicho, mãe? Ó. Durma, Cookie. Durma. Durma. Ah, que amor, Cord. Muito obrigada. Eles mandaram uma bolsinha fofíssima, ó. Que amorzinho. Gostei. Gente, a próxima embalagem, eu não consigo acreditar que alguém enviou isso. Mas eu não estou zoando. Ela tem o tamanho de um corpo humano. Olha isso aqui. Ah, pera. É uma guitarra. Vocês estão vendo? Não, sério, sério. Vou fazer uma extensão toda, olha. Sem palavras. Vamos abrir. Habibs, espero que esteja cheio de esfirras aqui. Será? Não. Ai, são os copos do Habibs. Aqui, ó, gênio do rock. Habibs é o apoiador oficial do Rock in Rio, ou seja, quem for no Rock in Rio vai ter muita esfirra pra comer. Aí tem o gênio, sabe o gênio do Habibs? Olha, gênio Rita Lee, ó, cheio, olha. São gênios do rock que o gênio está incorporando e fazendo cosplays, tem que adivinhar qual é, entendeu? Daí são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 copos. Ó. Que legal, gente. Adorei, sério. A Mac disse que esse recebidos é o recebidos do papel pardo, né, Mac? Quase tudo tá embalado em papel pardo. Ai, já vi uma coisa que eu amei. Ai, que lindo! É uma peça dessa marca que se chama Carol Maria. Carol Maria. Ai, que cada roupa linda, olha! Olha essa jaqueta! De paetê, para! Gente, aí eles me mandaram uma pochete linda. Só que assim, eu quero as roupas. Tem acessório, tem várias coisas lindas. Mas olha essa pochete, que linda. É de veludo molhado, rosa, ó. E a alça de couro, ó. Que lindo, gente. Nossa, eu não conhecia essa marca. Carol Maria. Nossa, tô apaixonada pelas roupas. Eu uso o tamanho M, tá? Ah! Acho que as roupas não são da marca. É uma marca de acessórios. Ó, é uma marca de acessórios, pelo que eu entendi. Eu não sei se vende as roupas e os acessórios, eu não sei. Mas, gente, olha isso aqui. Se for uma produção, quem fez a produção é muito bom. Olha esse vestido de estrela, ó. Não é lindo, Mac? Nossa, sucesso isso, amei. Valeu, Carol Maria, seja lá quem você for, eu não conheci você ainda. Prazer, tudo bom? Tudo bem. Gente, eu recebi uma embalagem que o remetente tá escrito que é do Lustre do Castelo. Como assim? Será? Será que o Nino me mandou isso? O Nino, o próprio Nino? Se você não tá entendendo o que eu tô falando, é porque provavelmente você é muito jovem. Mas se você não for tão jovem assim, como eu, você tá entendendo o que eu tô falando. E você está emocionado, tanto quanto eu, por ter recebido algo que o remetente é Lustre do Castelo. Oi, Carol, tudo bom? Somos a Lustre do Castelo, uma loja de decoração e presentes da cidade de Limeira. Não, não tem nada a ver com Castelo Rá-Tim-Bum, mas é um bom nome. Estamos encantados com o vídeo de desabafo sobre a vida perfeita em redes sociais. Te enviamos esses mimos para deixar o seu jardim no cimento ainda mais lindo. Ah, que amor! Olha que embalagem fofa! Vamos ver o que é. Lustre do Castelo. Adorei isso! Com certeza elas pegaram esse nome porque elas deviam ser fãs de Castelo Rá-Tim-Bum. Não é possível. Deixa eu ver o que é isso. Ai, é um porta-velas! Lindo! E ele é transparentinho, então a vela acesa dá uma claridadezinha, maravilhoso. Vamos ver este, o que que é? É um vaso, ó, pra colocar tipo uma florzinha, sabe? Lindinho. Ó.
E tem mais um, peraí. Ah, vieram dois vasinhos iguais. Dois vasinhos daquele ali, peraí. Ai, que amor! É tipo um composê fofo, ó. Obrigada, meninas! Ariane e Elisandra. Obrigada mesmo, adorei. Gente, eu vou tirar o casaco por motivos de calor. Livre estou! Livre estou! Gente, temos aqui o que parecem ser quatro livros, ó. E como eu amo ganhar livros, eu vou abrir todos de uma vez só. Três são da editora Intrínseca. Olha! Piano Vermelho. Quando sua aterrorizante missão termina e o destrói por completo, o que importa não é o que você encontrou, mas o que encontrou você. Pá! É um livro de história de terror. Aí este outro é... Ganhei outro livro da Jojo Moyes, acho que é assim, Moyes, sei lá, que é autora de Como Eu Era Antes de Você, Em Busca de Abrigo. Gente, esse aqui foi o primeiro romance que a Jojo escreveu, muito antes de Como Eu Era Antes de Você. Ah, que legal, então é o primeiro romance dela. Nossa, eu vou ler com certeza absoluta. Vamos ao próximo livro. Olha... Eu sei onde você está. Deveria haver um mundo onde você não existisse. Eu gostaria de viver nele. Ah, eu quero esse. Olha, Mac. É de crime? É de crime. Vou te ler o que, que o The New York Times disse, tá? Brutal e assustadoramente tenso. Eu sei onde você está, anuncia a chegada de um novo talento. Uma escritora que não tem medo de invocar pesadelos nem de expor de maneira crua os medos de uma mulher. Toma, que lê e me conta, tá? Ai, quem me mandou foi a própria autora. Que legal, vamos ver. Ela mandou dois, um pra mim e um pra Mac. E o nome do livro é Miga Sua Louca. Achei nossa cara, Mac. Oi, Carol e Mac. E aí, ao contrário dos livros, a vida não tem roteiro. Não dá pra pular para as últimas páginas e descobrir o que vai acontecer. Então, quando a gente pode contar com um amigo, seja pra fazer uma road trip ou pintar a parede da sala, é sempre mais legal. Verdade, né, Mac? Vocês são assim e o mais legal. Inspiram outras garotas e outras amizades. Este livro que mando para vocês também é o fruto de uma amizade, minha com a Lu. Aqui a gente tentou usar a arte para imitar a vida, mostrando a história de uma garota que, em um momento bem complicado e atrapalhado da vida, precisa da sua melhor amiga. Ah, que legal! Tá autografado, Mac! Eba! Como é o nome dela? São duas meninas, a Juliana Costa e a Luísa Costa. Será que elas são primas? A Ju e a Lu? E no caso também sou, porque meu nome é Carolina Costa Pinheiro. Então, todas Costa! Gente, a próxima embalagem, olha... Porque, sério, olha essa sacola. Tem um panda! E assim, ignorem que é da Karsten, que é uma marca de toalhas e tal. Atentem para este detalhe. Vejam só o que temos dentro dos olhos do panda. Sei lá. Tá, vamos abrir. Ai, Maki! Eu ganhei um panda de toalha! Ai, que é isso, gente? Por que, que eu ganhei isso? Karsten realização em Congonhas para promover tecnologia Softmax e os 135 anos da marca. Gente, a Karsten tem 135 anos. Eu lembro da minha mãe falando assim, eu me mudei, né, tal, fui morar sozinha um tempo atrás. Daí eu, mãe, preciso comprar toalha. Ela, compra da Karsten que é a melhor, juro. E além de tudo é com K, então. E tá, além de tudo tem um panda de toalha. E agora uma toalha branca mara. Obrigada, Karsten! Uhul! Ai, gente, sabe, eu sou uma pessoa que recebe livros e pandas em casa. Eu sou uma pessoa muito feliz, juro. Olha! Yay, estamos no Jardim de Cimento! Uhul! Carol, gostamos muito do seu trabalho e estamos mandando alguns itens para deixar o seu home office ainda mais lindo. Um super beijo, Laura e equipe Lovecrafts. Olha, criamos um cupom de 15% de desconto para os teus seguidores. É só digitar Jardim no Cimento. Ai, gente, que marca é essa? Lovecrafts. Olha que lindo! Embalagem de plástico bolha pink. Vamos ver o que é. Ai, que lindo! Meu Deus! São caderninhos. Ah, tá escrito La Vista Belle. Ah, não é assim que fala, eu já sei. Vocês, La Vie Belle. Eu sei, vocês já me corrigiram. Já sei falar direito, La Vie Belle. Veio este caderninho maravilhoso e ainda é pautado. Obrigada, porque não sei escrever sem pauta, é uma coisa muito difícil pra mim. Veio esse pequenininho e veio esse que tá escrito Make It Happen, ó. E os três combinam, adorei! E tem mais um, vamos ver. Que, tá escrito La Vie Belle também, deve ser pra Mac. Que lindo, gente, obrigada! Love Craft, adorei. Qual você quer, Mac? Ai, que pergunta idiota, né? Tô. Ah,
Ai, gente, deixa eu fazer um esclarecimento, um pronunciamento. Maki, põe uma música de pronunciamento. Da República? Vai. Colocou? Olá, cidadãos, brasileiros e brasileiras dessa nação maravilhosa que está me ouvindo. Quando eu distribuo coisas aqui no Recebidos e falo, Maki, qual você quer, fica com esse, não quer dizer que Maki ganha apenas o que estou distribuindo em vídeo. Maki ganha tudo que ela quer aqui. A nossa divisão de partilha de bens é super justa e séria. Não é, Mac? Sim. Muito obrigada e até a próxima. Gente! Uhul! Sacola da Nestlé tava aberta, tá? Então eu já consegui ver que tinha aqui o quê? Tchá, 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 tchá! Não, e o que é melhor? Não é só um Nescau Balls. É um Nescau Balls que vem com um Minion. Que quando você retira a sua cabeça, se transforma numa tigela! É pra você colocar deste lado o Nescau Balls e deste lado o leite, Mark! Você vai despejar os dois aqui, assim. Tchá, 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 tchá. Aí você come com essa colherinha. Ai, não é legal, Mark! Eu achei muito legal isso! E a colherinha fica aqui, ó. Ai, que legal! Amei! E aqui, hein? E aqui, hein? Não cortei minha mão agora, Mark, por milagre divino. Gente, olha, veio uma foto minha da Nina. Olha, tá escrito aqui. Oi, Carol Pinheiro. A amizade não significa viver o tempo todo juntos, mas saber que, independente da distância, correria do dia a dia e das responsabilidades, nunca esqueceremos um do outro. A Clorofila acredita que os momentos especiais entre os amigos merecem ser comemorados e lembrados. Por isso, durante o mês de julho, celebramos a amizade. Ai, recebi eu e a Nina. Ai, que amor, eu amei. Aí eles mandaram um kit bons fluidos. Vamos abrir para ver o que é. Ai, que cheiroso, nem sei o que é, mas tá cheiroso a embalagem. Olha, é um kit bons fluidos. E aí aqui dentro temos... É uma caixa para atrair positividade. Então vem um spray espanta recalque. Elimine a inveja e o olho gordo. Vai, pelo amor de Deus. Tô espirrando aí na sua casa também. Chegou, né? Pronto. É maravilhoso! Nossa, é maravilhoso! Do que é isso? Extratos de limão, alecrim, eucalipto e bons pensamentos. Ai, que marca incrível! Tá, aí veio uma colônia Abre Caminhos. Será que é cheiroso? Deixa eu ver. Puta, é maravilhoso! Gente, aí veio... Um banho, sabonete líquido, energia líquida de frutas cítricas. Esse aqui é a sua cara, Max, você vai gostar. Que delícia. E veio um hidratante tranca coração. Ah, de morango e romã. Que legal, adorei, adorei. Vou usar esse espanta recalque aqui, ó, todo dia. Ai, gente, criatividade é tudo, né, nessa vida. O milho tá observando você, mano. Meio caído pro lado, né? Para, Mac! Vou abrir, tá, Mac? Você me dá licença? Tá à vontade. E aí, Mac? Me chamo Raiza, faço parte da equipe Endless Love Store, uma loja de moda plus size. Sou seguidora de vocês, Carol e Mac, mas hoje o presente é todo seu. Uhul! Safada! Tentamos entrar em contato, mas não tivemos resultado. Por onde? Deve ser seu inbox. Por isso estamos enviando diretamente duas t-shirts da nossa coleção. Olha, Mac! Vamos ver se a gente gosta, vamos ver. Olha! Tcha, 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 tcha. Olha, Arthur ganhando presente, Mac ganhando presente. Só falta o cookie. Vamos ver, Mac. O que tá escrito? Be you. Be you. Olha, gostou? Gostei, dourada. Linda, agora tem mais uma. Acho que essa aqui é tipo sua cara. Não sei o que tá escrito, mas as cores você vai curtir. Ai, Mac! You suck! Você amou, né? Eu sabia, eu sabia. A cor é linda. É linda. Agradeça, Mac. Endless love. Endless love, obrigada. Eu vou responder, tá? Eu juro. You da próxima vez. Endless love. Toma, Mac. Vou entrar no site pra ver mais. Nutrimetics. Ou seja, cosméticos. Cosméticos dos bons, não é mesmo? Ah, é um creme para as mãos. Creme embelezador de mãos, olha gente, de damasco. E veio também uma manteiga hidratante com óleo de damasco. Damasco é bem cheiroso, adoro comer damasco. Passar nas minhas mãos, né? Tem cheiro de pessoa milionária, juro por Deus. A pessoa milionária, ela tem esse cheiro aqui na mão. Quando ela vai pegar o dinheiro assim, ou o cartão, né? Olá, Carol, tudo bem? Meu nome é Patrícia e tenho uma marca de bordados...
manuais junto com a minha mãe. Ela se chama Bordaderia. Acompanho seu canal há bastante tempo. Estou te enviando dois presentes. Um para você e outro para o Jardim no Cimento. Ai, olha que lindo. Feito à mão com amor. Ah, que legal, gente. Deixa eu ver. Para! Jardim no Cimento! Mano, que coisa mais linda! Sério, chorei um pouco. Ai, meu Deus! Eu ganhei uma camiseta com o cookie bordado! Ah, não! Ah, não, Maqui, olha! Ah, não! Elas fazem peças, será? Tipo, bordados... Ah, bordados feito à mão. Chorei. Chorei. Obrigada, gente. Amei, amei, amei. Quem disse, Berenice? Vamos ver. Quem disse, Berenice, tá em todos os recebidos, eu acho. Todos, da história do vídeo dos recebidos. Eles me mandaram dois produtos. São eles. Olha, um contorno em bastão. Gosto. Quer dizer que é cremoso. Amo. Olha, gente. Que lindo. Um contorno em bastão, ó. Acho que um é o iluminador corretivo e o outro é o contorno. Adorei. E aí veio uma esponjinha, ó, esponja gota, que deve ser pra fazer assim, né, com o contorno e fazer ele acontecer. Achei Kardashian isso, hein? Opa. Que é isso? Oi, Carol, a gente ficou tão feliz de quanto você gostou dos nossos copos com LED. Ai, amo! Que estamos mandando nossa nova parceria, estamos fazendo copos oficiais do Rock in Rio. Mas tem LED? Não sei, Mac, vamos ver. Eu acho que não, hein? Mas eles são legais, ó, são neon. Gente, quantos copos do Rock in Rio nós ganhamos neste recebidos? Olha aqui, ó, é um copo. Nossa senhora, Mac. Olha esse aqui, olha esse aqui, é legal. Legal. Mas, Mac, eu não queria te decepcionar. Olha esse... Holográfico, holográfico, ó. Tchá, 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 tchá. Eu não queria te decepcionar, Mac, mas eles não têm LED. Ah, tem LED! Aê! Tem que pôr líquido, tem que pôr líquido. Mas só um tem LED, hein, parece. Será? Só esse aqui tem LED, mas tudo bem, vamos lá. Cadê? É que essa água aqui é meio... Não é água, né? Ela é meio verde, então ela tampou o LED. Mas juro que tem LED. Olha que embalagem estranhona. Ah! Mas dentro, meus amigos, temos um Ray-Ban! Tchá-tchá! Tchá-tchá! Vamos ver se é bonito. Olha, da Óticas Carol. Enxergar bem muda tudo. É uma grande verdade, Óticas Carol. Fora que vocês têm esse nome que é maravilhoso, né? Olha que embalagem diferente. Ai, é um óculos de grau da Ray-Ban. E é lindo! Olha! Ai, que sucesso! Ficou bom? Ah! Óculos novo. Óculos novo. Adorei! Tô me olhando aqui no espelho. Fiquei bem Mac. Que legal, Óticas Carol. Muito obrigada. É verdade, enxergar bem muda tudo. Ganhei um vale lentes oftalmológicas. Nossa, chorei. Chorei. Mac, estou chorando. Você tá vendo minhas lágrimas? Todo mês eu compro lentes. Não, mas é lente pra você botar nesse óculos. É pra você ir lá e fazer a lente no seu desse óculos. Tá bom também. Eu achei que valia lentes de contato. É que eu tenho que comprar todo mês lentes de contato e é caro. Mas tudo bem, porque agora eu tenho um óculos que eu vou colocar lentes. Arrasei, obrigada, Óticas Carol. Tô muito feliz. Nunca tive um óculos de grau da Ray-Ban. Achei descolado, não é? Olha aqui, assim, prendendo assim, ó. Deu, né? Tava só esperando a Max se pronunciar. Ah! Tá sentindo esse cheiro de novidade no ar, Carol? É que acabou de sair do forno Witness, o disco novo da Katy Perry. Para comemorar a super estreia, a Vevo Brasil e a Adele se uniram para dar aos Katy Cats brasileiros uma chance única, ficar cara a cara com a cantora californiana e poder falar pra ela tudo aquilo que sempre sonhou. Ai, gente, eu vou participar dessa promoção aí, como assim? Deixa eu ver o que eu ganhei. Que isso? Ah, eu acho que é tipo cabos? Ah, não, acho que é tipo um porta-celular, né? Né? Não sei. Bom, mas veio uma camiseta! Da Kate! Vou usar, vou usar. E veio também o CD! Seu carro tem CD, não tem Mac? Tem. Já vai levar. E veio também um botão! Vou ver qual que é essa promoção aí. Que milionário! É um Paco Rabanne Collector Edition. Ele vem com uns dadinhos aqui. Olha que lindo. É o Lady Million.
Vamos lá, Mac. Já tive esse perfume, eu sei que é bom, por isso que eu tô usando. É forte, é tipo forte, sabe? E agora que assim, eu sou uma pessoa que joga, né? Depois que eu fui pra Vegas, achei que tem tudo a ver comigo esse negócio aqui de dados. Saudades, né, Mac? Jogar um 21zinho. Dermage. Gente, tem uma conta do Arthur aqui. Ai, olha, Mac! É uma caixinha. Bad Hair Day, not anymore. Olha, é pra você não ter mais bad hair day isso daqui. O que, que será? Toda mulher sonha com os cabelos lindos. Revitrate Omegaplex Mask. Máscara capilar ultra concentrada. Olha, proteção da cor, brilho, revitalização, condicionamento profundo. E vê isso aqui também, ó. Que é o quê? Ah, é tipo uma dose de queratina, vitaminas e aminoácidos. E veio também isso aqui. Que é aquelas caixinhas de som pra você colocar no box, sabe? Tipo, colou no box. Aqui não cola no caso, mas cola no box. Pá, pá, pá. Fica aqui, ó. Entendeu? Do bem. Ó. Com certeza é o quê? Um suco. Eu amo sucos do bem. Ai, são vários sucos. Em 2009, começamos a fazer sucos integrais 100% fruta. Ai, que delícia. De pêssego, manga, laranja e de uva. Ai, gente, olha essas caixinhas. Não são maravilhosas? E aí veio isso daqui também, que eu não entendi. Ah, é um copo. Ó. Tcham! Que legal. É um copo pra você levar, ó. Entendeu? Pra você não ficar usando copo plástico. Muito legal isso, eu não tinha um copo desses. Carnaval. Pendura aqui e vai, né? Com água. Suco do bem. Com suco do bem, exatamente. Uma vodka, de repente. Ou água. Tequila. Ah, esse aqui eu já sei o que, que é, porque dava pra ver pela embalagem. É o novo, a nova máscara de cílios da Avon. Que quem é a garota propaganda é a Carol Conca. É uma máscara que diz que você pode aplicar ela o dia inteiro, entendeu? Que ela não fica empelotada. Não sei se funciona, porque ainda não testei, mas, né, testaremos. E ela é assim, ó. Mas eu não entendi o que, que é isso que veio. Ah, é uma escovinha. E é isso. Tem quem... É dessa marca... Dessa submarca nova da Avon, que é a Mark. Será? Testarei isso, vamos ver. Nova máscara Big and Style, a primeira máscara que não endurece nos cílios. E quando você recebe um saco da Mulher Maravilha na sua casa, bicho? Ó, Wonder Woman, da Ryder. Então é um chinelo, olha! Que legal, é um chinelo da Mulher Maravilha, da Ryder. Adorei, não é lindo? Puxa, meu número, já vou botar agora mesmo no meu pé. Que lindinho, Ryder me lembra tanto meu pai, quando ele usava esse chinelo, essa chinela, de slide. Aí eu falava, ai pai, que coisa de velho. Vejam só, não é mesmo? Desculpa, Minha. Ai, Prudence. Meu porteiro, né? Interfonou aqui outro dia. Falou, oi, Carol, tudo bom? Chegou uma caixa da Prudence aqui pra você. Já vou buscar. Só um momento. Vieram o quê? Duas Prudence. Uma Prudence. Veio um negócio aqui, bafo. Olha, veio uma Prudence ultra sensível. E veio... Ai, gente, tem um pouco de vergonha de lá, mas vamos lá. Um anel vibratório. What is this? Posso te explicar, se você quiser. Ó, safadinha! Safadinha! Que é isso, Mac? É o que eu tô pensando? O que você tá pensando? Na onde? No peru. Aff, meu Deus, quantos anos você tem? Peru, enfia no peru? É, só que aí ele vibra no lugar onde... Tudo bem, gente, eu entendi. Não é pro homem, entendeu? Ah! O homem é apenas um coadjuvante. Coadjuvante. Ah, entendi. É a primeira vez que eu recebo um sex toy aqui na minha casa, olha. Que é isso? Aqui tá pesado. Cappuccino. Ai, gosto. Oi, Carol, tudo bom? Nós da Melita sabemos que às vezes a rotina corrida nos impede de estarmos mais próximos das pessoas especiais. Ah, era pro dia do amigo. Ah, já foi, né? Mas temos aqui cappuccino light. Temos aqui cappuccino... Não, temos aqui café com leite da Melita. Temos cappuccino sabor chocolate. Temos cappuccino tradicional. E temos um pote de cookies! Não é com você que eu tô falando, Cookie. É o pote do cookies. Não, pote de cookies, não do cookie, entendeu? E vieram também duas canecas pra tomar o quê? O cappuccino. Ai, olha que fofas! Tá fazendo telefone sem fio, ó. Fofo. Ai, gente, ainda tô com a cabeça no anel vibratório. Que é isso? Arrasou, mingau!
Eu não sei o que é, mas você recebe uma sacola na sua casa que está escrito arrasou mingau. Só pode ser maravilhoso. Olá, tudo bom? Sabe aquelas comidinhas gostosas que trazem conforto, disposição e, acima de tudo, nutrição? Sei, se chama bolo de chocolate. Tô zoando. É, nem sempre é possível encontrar tudo isso em uma só. Por isso, Nesfit apresenta o novo Nesfit Aveia Mix. Ai, que delícia! Ai, quinoa, cevada, milho e arroz. Pronto. Misture pronto. Gosto disso, hein? Gostei disso, hein? No café da manhã, ao lanchinho, antes de dormir, combine com frutas, amêndoas, cacau, lascas de coco, geleias e o que mais imaginar. Adorei! Adorei! E veio também um potinho, ó, pra você fazer a geleinha e tal, botar ali as frutinhas e colocar aveia. Eu amo farinhas, gente. Sério, acho que é uma particularidade minha, do qual eu nunca comentei com vocês. Eu amo farinhas. Eu amo coisa seca. Tipo, coisa seca que você coloca na boca, aí fica um bolo seco e você vai engolindo. Eu amo! Amo todo tipo de farinha. Mary Kay. Olá, é a hora de experimentar uma limpeza profunda em sua pele. A Mary Kay apresenta a nova máscara detox Clear Proof. Gente, quando a gente estiver gravando esse vídeo de recebidos, lá para 2047, por aí, imagina o tamanho do nome dos produtos. Se hoje, 2017, o produto se chama Máscara Detox Clear Proof, porque não dá mais pra ser só máscara detox, entendeu? Imagina em 2047. Vai ser máscara detox, clear, proof, ultra, mega, blaster, limpeza profunda, poros, xaxaxa. Tenho certeza disso. Mas enfim, aqui veio o quê? A máscara, olha. Aplique uma camada uniforme sobre a pele limpa, sinta a máscara agir na pele através de uma textura rica e suave à medida em que seca. Mantenha a máscara na pele por 10 a 20 minutos. Enxague totalmente com água morna. Será que é pretinha? Deixa eu ver. É cinzinha, ó. Cinzinha, ó. Tem um cheiro forte, hein? Gosto de cheiro forte. Sinal que resolve. Temos duas sacolas de Kiss New York. Ai, queria muito isso! Sério, eu achei as embalagens tão lindas. Olha que amor, gente. São lip balms da Kiss New York. Mas olha que amor. Parece antiguinho, ó. Dá pra ver? Ai, adorei. Veio essa que é... Ai, de rosas! Não acredito. Ai, obrigada. Vieram dois de rosas. Tô muito feliz. Essa daqui é tipo... assim, ó. Sabe? Mas é muito cheiroso. Esse aqui é um protetor labial só. Mas é muito cheiroso. Óleo de coco. Ah, que delícia. E este é de menta. Que delícia. Nossa, adorei todos. Sério, arrasaram. E veio de óleo de coco assim também, ó. Na outra sacolinha vieram três kits de sobrancelha, ó. Assim. Aí vem o gelzinho e duas cores de sombrinha. Uma mais clara e uma mais escura. Veio tudo de sobrancelha, gente. É um kit sobrancelhas, ó. É máscara pra sobrancelhas. Três cores também. Média, clara e mais escura. Quer dizer que é tipo um rímel, ó. Sabe? Pra você pentear e dar volume e tal. Aí vieram lápis retrátil pra fazer sobrancelha também. Tem quatro tons. E vieram dois lápis de apontar pra fazer sobrancelha também. De um lado tem o lápis, de outro tem a escovinha. Muito legal, gente. Eu sou louca da sobrancelha marcada, assim, certinha. Então, eu uso muito esse tipo de produto. Eu adoro. Essa sacolinha aqui é da Cotton. A primeira vez que eu recebo coisa da Cotton em casa. E é um moletom. Ai, gente, é um moletom dos Simpsons. Olha isso, que maravilhoso. Aqui tem uma Duff, ó, a cervejinha dos Simpsons. E aqui, ó, uma mão. Adorei isso. Mano, adorei muito. E ele é cropped, ó. Não é lindo, Mac? Oi, Carol, quem não é fã dos Simpsons, não é mesmo? A Cotton 1 desenvolveu uma edição limitada que apresenta t-shirts e moletons com elementos de um dos cartões mais famosos de todos os tempos. Adorei! Vou usar com certeza! Ainda mais agora que tá frio aqui em São Paulo. E adorei esse bordadinho aqui, muito legal, é um patch. Essa sacolinha aqui é de Neutrox. Ai, é de Neutrox mesmo, gente. Eu usava Neutrox há muitos anos atrás. É shampoo e o condicionador Neutrox clássico. Nossa, eu já usei muito isso na vida. Minha mãe usava isso. Daí, como eu, né, roubava os produtos dela, no caso, eu usava Neutrox. Minha mãe vai lembrar, porque ela tá assistindo esse vídeo. Aí veio uma garrafinha, ó, e um lenço. E essa bolsa, né? Adorei. Será que ela tem o mesmo cheiro? Deixa eu ver. Vai lembrar muito minha vida isso daqui. Pera aí.
Aham. Uhum. Ai, vou usar pra lembrar. Minha mãe chamava de creme rinse. Não era condicionador. Já passou o creme rinse? Ela falava. Por que creme rinse? Eu não sei. Ai, que amor! Eu já sei o que que é. É dessa marca Realindo, que também vende lá no... naquela feira que eu falei pra vocês, o Jardim Secreto. E eu conheci o dono. Oi, Carol, estão enviando de presente um difusor para deixar sua casa com perfume de flor de cerejeira. Foi feito à mão com muito carinho. Abraços, Bruno. Veio a Eco Bag, Realindo. Ah, e ele me contou por que que a marca chama Realindo. Tem a ver com o nome do vô dele. Acho que era o nome do vô dele, Realindo. E aí eu falei, ai, que lindo, não sei o quê. Ah, que legal, ó. Ele me mandou uma vela. Que delícia, ó. Eu amo esse cheiro, amo. E mandou também um difusor de ambiente. Ai, olha essa embalagem, gente. Parece um remédio antiguinho, ó. Que lindo. É isso mesmo, Realindo é o nome do vô dele e Jacira da avó. Aí, por isso... Ai, gente, eu amei. Eu falei pra ele, nossa, meus avós também dão nomes bons de produto. Floriano é um nome ótimo de produto. E Alice. Aí ele, é verdade. Obrigada, Bruno. Adorei. Natura. Também tá em todos os recebidos, praticamente, né? Natura apresenta mais de 15 opções de presentes para celebrar o Dia dos Pais. Ah, pai, se deu bem, olha. Sabonete de cacau, um perfume... Ai, Maqui, eu não vou abrir pra espirrar porque eu vou dar pro meu pai, tá? Tudo bem. Natura Homem Essence e uma necessaire. Já vou até abrir a necessaire e vou deixar aqui dentro. Meu pai sempre fala, né? Ah, não veio nada pra mim no recebidos? Porque eu sempre dou um monte de produtinho pra minha mãe e tal. Aí, pai, arrasou. Tá aqui dentro já, ó. Pronto, tá aqui. Necessaire do Sr. Aldemir, meu pai, que ama os recebidos. Um dia eu vou gravar recebidos com meu pai. Já pensou isso? Bom, aí tem aqui uma panela. Sim, eu recebi panela. É uma frigideira, ó, da Maggi. Que isso? Carol, ai, gente, a Maggi me mandou um cartão escrito Carol de verdade. Fiquei emocionada. Prepare-se para uma grande evolução culinária. O sabor do filé de frango como você nunca imaginou. Gente, são folhas temperadas. Envolva uma folha de Maggi, filé suculento e um filé de frango. Pressione levemente para que o tempero possa aderir à carne. Pré-aqueça uma frigideira. Gente, é uma folha que você vem com tempero na folha. Você coloca o frango no meio da folha e prensa. Aí você põe na frigideira e você tal, faz. E quando você tira a folha, quando ele estiver pronto, o tempero vai estar na carne. Olha, esse aqui é de tomate e ervas. Esse aqui é de alho e cebola e esse aqui é de ervas finas. Mano, eu amo frango grelhado. Que legal! Nossa, Maqui, que legal, né? E vem 4 folhas em cada sachê. Que legal, gente. Cada vez fica mais prático viver, não é mesmo? Colgate Luminous White. Tá. É, recebi um espelho aqui da Cinderela, olha. Pra ver se meu sorriso tá branco. Enxaguante bucal Luminous White XD Shine. Uma pasta de dente XD Shine. Ih, olha que demais! Isso! Veio uma escova de dente com uma caneta branqueadora. Como assim? Peraí. Tá, vai escovar o dente normal com a sua pastinha de dente. Depois que você escovar o dente, você vai tirar essa coisinha daqui e vai passar 2 vezes esse gel. Entendeu? Aí você vai... O gel se adere em segundos, não enxague. Sério? Peraí. Ai, não enxágua? Ah, tem gostinho bom. Ai, é um gostinho gostoso. De menta. E aí deixa? Parece meio cola. Tá? É, supostamente... É, o gel aderiu mesmo. Eu só tô sentindo um gostinho bom. Vamos ver se vai ficar mais branco. Vai, vamos esperar. Tô zoando. Gente, tá quase acabando, hein? Quase acabando, Brasil. Ah, você é quem faz o Graac. Deixa eu ver. E aí, Carol, nos últimos anos você esteve com a gente divulgando a corrida e caminhada Graac. Por isso temos muito orgulho de apresentar pra você a prestação de contas. Tô falando estranho, né? É que tá grudando. A prestação de contas e as atividades desenvolvidas pelo Graac em 2016. E aí eles estão me mandando tudo que, ó, o relatório de atividades que o Graac fez esse ano. Quer dizer, ano passado, né, em 2016. Graac, putz, admiro muito, gente. Cuida de crianças com câncer, né, vocês sabem. Que legal, aí eles me mandaram uma camiseta, ó, e um caderninho.
Que legal. Último! Chegamos ao último. Que é uma caixona, olha. Pesada. E linda, hein? O que é isso? Ah, gente, é de Nescau. De novo, ó. Nescau cereal. Mas enfim, gente. Essa cesta era pra me contar do que é feito o Nescau. Só que estragou. Porque eram frutas de verdade. Veio um cacau. Tá mofado. Que pena. Um milho que tá com um mofo escroto, olha. Ai! E a cana. Que pena, que pena, mofou! Tá tudo mofado, gente, menos o Nescau, que, né, graças a Deus. Mas tudo bem, agora eu já sei que meu Nescau é feito de milho, cana de açúcar e cacau. O que importa é que ele é maravilhoso, não é mesmo? Então é isso, esses foram os recebidos do mês de julho. Basicamente, eu vou tomar muitas coisas em copos diferentes, fazer frangos, e tenho farinha, e vou passar muitas coisas na boca de rosas, e vou ter perfumes, e vou hidratar meu cabelo, aquela coisa, né? Se gostou desse vídeo, não esquece de dar like, de assinar o canal, de deixar seu comentário dizendo qual dos produtos você quer roubar de mim. Não que isso vá acontecer, não é mesmo, querido? E nem vem querer tentar roubar o meu anel vibratório, entendeu? Um super beijo, até o próximo vídeo. Tchau!